vai ser diferente que tudo. Tati, me ajuda, amiga. Me ajuda, pelo amor de Deus, Tati. Caramba, amiga, o que aconteceu? Eu nunca te vi desse jeito. Me fala, por favor. Bernardo, eu vi ele conversando com o Beto. Aquela história do escondidinho. Sabe quem dormiu no escondidinho, Tati? Quem? Bernardo e a Cristiana. Gente, o Bernardo e a Cristiana transaram? Mas peraí, a Cristiana não era virgem? Ela não é mais. Ela perdeu aquela maldita daquela virgindade com o meu namorado, Tati, no escondidinho. Ai, meu Deus. Nossa, que chato, hein, amiga? Graças a Deus que eu desisti do Bernardo faz tempo. E você devia ter feito o mesmo. E eu te avisei disso, mas você não quis. Você sabe qual é o pior, Tati? Eu vi ele falando pro Beto que ele tá decidido. Que ele vai terminar comigo pra ficar de vez com a rainha do mendigo. Ah, mas eu não ia deixar isso acontecer de jeito nenhum, Bia. Se eu fosse você, eu ia lá na mesma hora e terminava com ele antes. Você tem que sair por cima dessa história, amiga. Vamos, vamos, eu vou lá com você. Agora a gente termina com esse galinha desse Bernardo. Vamos lá, Bia, vamos lá agora. Eu te ajudo. A gente tem que terminar logo. Você tem que terminar com esse galinha desse Bernardo. Vamos, vamos, vamos terminar com isso. Tati, eu não vou terminar com o Bernardo de jeito nenhum. Não. Mas, Bia, peraí, o Bernardo, ele dormiu quando a pessoa lhe traiu você. Agora tá tudo bem? Não vou entregar o Bernardo de bandeja pra Cristiana de jeito nenhum, Tati. Eu não vou fazer isso. Nossa, amiga, que sangue frio. Não é sangue frio, Tati. É amor. É amor. Eu amo o Bernardo, sabe? Eu não vou desistir dele nunca, não adianta. Só que o seu amorzinho traiu você debaixo do seu nome. Você esqueceu disso, Bia? Tati, na boa, não importa mais pra mim agora. O que importa é que eu tenho que fazer alguma coisa logo antes que o Bernardo termine comigo. Ai, o que, que você vai fazer? Eu vou falar com a quarta parte interessada nessa história. Quarta parte? Flávio. Não me abandone jamais. Fala aí, Bia. O que você tinha de tão importante pra me falar? Boa noite primeiro, né, Flávio? Olha, Bia, fala logo que hoje eu não tô com muito bom humor, não. Já vi que se você tá de mau humor, é porque você já sabe de tudo, né? De tudo o quê? Tô falando da noite de amor. Que os nossos namorados tiveram no escondidinho. É esse o motivo do seu mau humor, não é, Flávio? Você também já tá sabendo? Já. Eu já tô sabendo e eu não gostei nada dessa história. Você vai terminar com o Bernardo? Claro que não. Você vai terminar com a Cristiana? Não sei. Eu não sei o que eu vou fazer. Por um lado, ela foi muito honesta comigo de ter contado toda a verdade. Mas por outro... Pô... Cara, ela perdeu a virgindade com um outro cara. Não tava namorando comigo. Eu amo a Cristiana. Mas isso é barra de aturar. Mas não pensa assim, Flávio. Pensa que ela foi super sincera com você, sabe? Ela te contou tudo. É uma pessoa que você vai poder confiar sempre. Você também descobriu assim? O Bernardo te contou? Foi. Foi assim também. Mas isso nem importa mais, né, Flávio? O que importa é que você não pode terminar com a Cristiana. Você tem que lutar pelo seu amor por ela. E por que você tá tão interessada nisso, Bia? O óbvio, né? Não quero perder o Bernardo. E por que você me ligou? Eu te liguei porque eu queria te fazer uma proposta. Que proposta? Vamos nos unir, Flávio. Pra não perdermos nossos namorados. Vocês podem estar pensando. Ela foi embora. Mas está... Galerinha, vocês não sabem com quem eu tive um rolo ontem. Quem? Com Maria Cláudia Braga. O quê? Peraí, foi um rolo simples ou foi um rolo completo? Foi um rolo completaço, meu irmão, com tudo que eu tinha direito. Ah, garotão, mandou bem que a Maria Cláudia é uma gatinha, né? Ela é uma gatinha, mas lembre-se que ela é namorada do Alê. Você tá furando o olho do seu amigo e você prometeu que não ia fazer tá, isso. Tá, cara, mas eu não tive culpa. A maluca veio me agarrando, foi logo fazendo a proposta, velho. É verdade, nessa situação é difícil de resistir, não, né? Não, não tive nem como resistir, aliás, não tive nem... tempo de pensar. Você também precisa de muito tempo pra pensar, né? E mesmo assim, não adianta muita coisa. Galera, a maluca, ela quase me sequestrou, bro. Eu não tive como resistir, tá entendendo? Ó, mas isso aqui tem que ficar só entre a gente, hein? O Alê não pode saber disso nunca. Ó, quietinho, Alessandro, por favor. Vem cá.